Hoje vamos falar de contratação, senhoras e senhores. Caio Roque, 21 anos, canhoto, lateral esquerdo do Lomel, da Bélgica. O Bahia acaba de anunciar, agora à tarde, quarta-feira, dia 2, no último dia da janela de transferências, que o Caio Rock, revelado na divisão de base do Flamengo e vendido por cerca de 7 milhões de reais em 2020. Para o Lomel do Grupo City da Bélgica, Caio Roque está vindo para o Bahia. Vou te dar a ficha dele bem rápida aqui. Esse é um vídeo resumido, você vai entender tudo o que está acontecendo e vai entender também por que, que eu tô, tô, estou que que dizendo para não se iludir. Vamos lá, então vamos direto ao assunto, só vou pedir... Na moral, por favor, o like para fortalecer. Em homenagem à minha filha que nasceu, Raquel. Nasceu sábado. E por isso, de lá para cá, eu não postei vídeo nenhum. Nasceu com saúde, graças a Deus. A mãe também se recuperando da cesariana. Esteja em oração. Muito obrigado. Deixa o like, se inscreve embora para cima do vídeo. Galera, o, o Caio Roque. Ele pertence ao Lomel até 2025. Ele foi comprado por cerca de 7 milhões de reais e hoje está avaliado em cerca de 2 milhões e meio pelo SofaScore. Ele já saiu no BID, já pode estrear, né? E em troca dele, em troca do Caio Rock de 21 anos, o Lomel recebeu de volta o Arthur Sales, o centroavante Arthur Salles. Que sai do Bahia, né? Tinha vindo esse ano, sai com 14 jogos, quatro gols marcados e volta para o Lomel. Do Lomel, a gente já recebeu o Diego Rosa, que pertence ao Lomel, mas estava emprestado para um clube português, o Arthur Salles e agora também o Caio Rock. O Caio Rock, só para você saber, em 2018-2019, ele passou pelo Sub-17 do Flamengo. fez... 32 jogos, marcou 3 gols, se destacou tanto que o Grupo City viu o menino lá no Sub-17 do Flamengo e quis pagar a bagatela de 7 milhões de reais. Contratado ele foi pelo Lomel, Lomel SK da Bélgica em 2020. Detalhe: nessa época o Lomel ainda estava na Série B, na segunda divisão do campeonato belga. Aí ele fez um jogo só em 2020 na Série B e em 2021. O time dele terminou em sexto lugar da primeira divisão, porque conseguiu o acesso. Né, terminou em sexto da primeira divisão. Ele atuou 18 vezes, foram 18 jogos, marcou inclusive um gol. Em 2022, esse jovem atleta, que já fez 21 anos, agora em janeiro, é, em 2022, o time dele termina em sétimo, né, numa campanha muito parecida. Ele faz também 18 jogos e marca um gol e uma assistência. Essa é a historiazinha da carreira. Do Caio Rock, menino ultra valorizado. Só que tem uma questão. É, além de ele ser um jogador participativo, gosta de bater falta, é um menino veloz, conduz bem a bola, é ousado para driblar, tem personalidade, gosta de dar um bote legal. né? Apesar que não está muito nível acima lá do Matheus Bahia, não, não tá muito acima, é verdade. Né? O Caio Rock vem para cá com um presentinho é avariado, né? Igual aquele saudão promoção. Ah, o saldão promoção queima de estoque é que nós perdemos Arthur Sales que volta para o Lomel, tudo bem que não estava jogando nada aqui, ok? E ganhamos a Caio Rock com uma lesão no joelho, com uma lesão no joelho. Ele chega para se tratar nas estruturas do CT Varisto de Macedo da cidade de tricolor e de tudo que há de bom naquele lugar de melhor para tratar bem o um jogador que vai se recuperar à beira da praia, meu irmão, tomando uma água de coco dia de domingo. Então veja só esse jogador, o jovem Caio Rock é, carioca, vem se tratar em Salvador, segundo Matheus Barbaço. Barceirão que, que não me conhece ainda nem eu conheço ele, mas salve um abraço para você. Ele segundo Barbaço, ele só vai jogar, é, só vai ter condição de jogo o Kai Rock no final do ano, em dezembro ele só poderia atuar no Bahia é, pelas previsões médicas no ano que vem. Então assim não é um reforço, né galera? Desculpa gastar cinco minutos do vídeo para dizer isso. Quero pedir o seu like mesmo assim descaradamente no final do vídeo, mas a verdade é deixo as fontes na descrição. Agradeço humildemente que você viu esse vídeo. Quero que você comente aí o que você acha do campeonato belga. Se você conhece algum outro time da, da Bélgica que não seja o Lomel e não vale pescar no Google, quero saber de cabeça que você conhece e quero saber se você acha que o campeonato belga é um bom nível. Na minha opinião. Campeonato belga. Vamos para frente. Galera, mais uma vez muito obrigado. É, fiquem com Deus. A gente se vê no próximo vídeo e fui.